E aí pessoal, vamos falar sobre as individualidades do Grêmio na vitória 2 a 0 sobre o América de Cali na estreia do Grêmio na Copa Libertadores da América 2020. O Grêmio venceu com gols. De Vitor Ferraz e Matheus Henrique e mostrou algumas qualidades, mostrou algumas dificuldades também, mas nós vamos falar agora das individualidades, um a um, dos jogadores que estiveram em campo no jogo, os 14 jogadores que atuaram ali, alguns mais, outros menos, vamos falar de todos. Vanderlei, o goleiro do Grêmio, mais uma vez fez uma boa atuação e aí a gente tem que destacar. 44 minutos do primeiro tempo, uma cabeçada muito perigosa do Sierra e uma super defesa com a mão direita em cima, quase a queima-roupa ali, determinou o que seria uh, o empate da equipe de Cali, o Grêmio vencia 1 a 0 final do primeiro tempo ele faz um milagre e, a, e, e, e salva o time. Gol, grandes goleiros servem exatamente para isso. Grandes goleiros fazem gols e esse foi um gol do Vanderlei. Teve sorte numa bola que bateu na trave, mas nesse lance mostrou reflexo e salvou o Grêmio. Vanderlei se firma como goleiro titular absoluto do Grêmio e se firma como uma das qualidades uh, que o time está apresentando. Agregou o Grêmio ao contratar Vanderlei. Lateral direito, Vitor Ferraz fez o gol. Primeiro gol dele com a camisa do Grêmio. Gostei do primeiro tempo. No segundo tempo, achei que sentiu fisicamente o jogo. É um jogador de posse, mas está um pouco sem força, precisa evoluir um pouco mais, mas não fez um mau jogo, foi regular, acabou com o gol, tendo uma, uma atuação que muitos destacaram. Eu acho que ele precisa evoluir muito. Orejuela fez um bom jogo contra o Juventude, não sei não se não pega o lugar dele. Jeromel, soberbo, é um grande jogador, é um grande zagueiro, um dos melhores zagueiros da história do grêmio. Mais uma grande partida, saiu lesionado, o que preocupa para a entrada do Paulo Miranda, que não conseguiu ali tempo para mostrar muita coisa, mas quando, quando esteve em campo foi bem. David Braz seguro por cima, teve que marcar um, um jogador, o Rangel muito chato de marcar e, e foi bem David Braz. Caiu Henrique o lateral esquerdo, jogou o primeiro tempo todo como lateral esquerdo. Uh, Pisano foi o jogador que atuou ali, incomodou o Caio Henrique, mostrou. Uh, o Caio Henrique teve que trabalhar defensivamente. Na segunda etapa, o Cortez acabou entrando no lugar do Matheus Henrique. O Caio Henrique foi jogar de volante, também foi bem como volante. O Caio Henrique tem essas características. É bom lateral, construtor, de boa posse de bola e também sabe jogar uh, por dentro no meio-campo. No meio-campo do Grêmio, Lucas Silva, o grande nome da partida. Lucas Silva é a principal contratação do Grêmio até o, até o momento da temporada. É, o Grêmio agregou jogadores e Lucas Silva talvez seja o principal deles. Lembrando, ele foi vendido muito cedo, era do Cruzeiro, foi vendido para o Real Madrid e ficou algumas temporadas sem mostrar muita força. E agora claramente está de volta. Acho que não sai mais do time, hein? Acho que Lucas Silva não sai mais do time, mais uma grande partida para mim o melhor jogador em campo. Do seu lado o Michael, que foi substituído no intervalo, Michael mais uma vez não foi bem, Michael não consegue jogar com três volantes, ele acaba tendo que jogar muito avançado e não consegue ser o mesmo jogador que é quando joga com todo o campo à sua disposição para ele armar jogadas. Michael sentiu fisicamente o jogo e acabou substituído no intervalo por Taciano. Taciano que entra com intensidade, mas é um jogador que tem dificuldade tática, um jogador que se desorganiza, que corre demais. Eu não. O eu, eu, tipo do jogador, eu não desgosto do Taciano, mas eu acho ele muito peladeiro e acho que ele compromete às vezes. Em razão disso, ele corre muito, ele, ele acaba apertando a bola. Eu não, não me agrado. Mas ele entrou, deu intensidade e, de fato, o Grêmio melhorou a partir. Também na entrada do Tassiano. Matheus Henrique dispensa comentários. Golaço do Matheus Henrique. Pegou a bola no meio, girou em cima do zagueiro, jogou para o Everton. Everton devolveu para ele. Ele fez gol. Gol de vinheta. Gol de vinheta de Matheus Henrique, jogador de seleção brasileira, jogador de primeira linha. Outro grande jogo. Ele que acabou sendo substituído para entrada do Caio Henrique, como eu já falei já referi. Alisson, muita dedicação, muita transpiração. Não foi bem mais uma vez, mas lutou, brigou e tentou fazer o Grêmio uh, o mais forte possível. O Alisson é o tipo do jogador que a gente critica, mas a gente tem pena de criticar, porque ele se dedica, ele luta, ele tenta e ele, mais uma vez, foi um lutador no jogo. E mais uma vez faltou um pouco de talento para o acabamento, para a tomada de decisão. Ele que é, sem dúvida, um dos mais dedicados jogadores do time do Grêmio. Everton. Na esquerda, fez um bom primeiro tempo, mas não teve o brilhantismo de outras, de outras jornadas. Uh, Everton é um jogador de muito talento também, nós sabemos, é o principal estrela do time. Cavou a falta que originou o primeiro gol, mas cansou no segundo tempo. Sentiu as, as esticadas, sentiu os piques que precisou dar. E no segundo tempo, ali a partir dos 15, não conseguiu mais fazer uh, muitos problemas para a zaga adversária. Mesmo assim. Everton sempre é um jogador importante, sempre é um perigo. Diego Souza, dedicado, muito forte, lutou pela primeira bola. No segundo tempo, quando o Everton cansou, ele veio marcar os volantes, muita dedicação, mas não conseguiu uh, muitos pivôs e também não conseguiu uh, criar situações que ele pudesse concluir. Boa partida do Diego Souza, mas um pouco abaixo do que ele vinha produzindo em outros jogos. Renato Portaluppi. Treinador do Grêmio, gostei da forma como ele pensou o jogo e principalmente a partir do momento em que ele fez o Grêmio trocar a bola, descansar no segundo tempo. O Grêmio chegou a uma vitória tranquila. Lembrando, esse é o tipo da vitória, essa é o tipo da vitória da equipe copeira, da equipe que joga com a camisa pesada. E essa camisa do Grêmio, minha gente, é pesada. Hoje o Grêmio não fez uma grande partida, mas pesou a tradição pesou a camisa tricolor. E o Grêmio vem com três pontos da Colômbia, o que sempre merece a nossa confiança. César Cidade Dias, falando de Grêmio aqui no YouTube, falando das individualidades da vitória na estreia da Libertadores. Até a próxima, e Dali Grêmio.